Aloha! E aí, boa noite, tudo bem, pessoal? Estamos aqui no canal Ukulele com Vinícius Vivas para a live de hoje. Com ela, convidada especial de sempre, a professora Aline Kelly Uc Maníaca. E aí, Aline, tudo beleza? Aloha! Loha. Isso, aloha de mineiro, hein? Loha, pois Gostei não de ver. lembrei. Não é sempre que a professora Aline libera o sotaque assim pra galera, não, hein? Tá num dia aí de bom humor, hein, Aline? É, deve estar de bom humor, né? Porque de vez em quando, segundo descrições, eu seguro o sotaque. É E verdade. você sabe que isso foi comentado semana passada, a gente teve o sarau Doralices, eu toquei lá com as meninas. Uma iniciativa muito bonita para arrecadar dinheiro aí, arrecadar doações para Iranduba, que é lá no Amazonas. Uma das nossas colegas é de lá, e todo mundo sabe a situação que tem acontecido por lá. E aí, nas brincadeiras lá, começaram a chegar umas mineiras por lá, né? Aí eu falei assim: ah, a Aline é, mas ela segura. Eu falei: como assim, gente? Primeiro Pois começaram com a é, história que mineiro fala arrastado. Nunca ouvi isso, não. Pois é, Aline, depois Você você gostou do nunca ouvi isso, não? não Já foi é, arrastado. já foi me arrastado, não foi muito coerente. Mas Aline, depois você aos poucos aí durante a live você libera mais uns rompantes de sotaque aí que a galera vai gostar. Só conta pra gente como é que faz, quem quiser ajudar com a iniciativa, como pode fazer. Pode procurar lá nos perfis da Doralices, Lloyd, Leite, a Bruna Marcelli. As meninas todas que participaram têm no perfil o post SOS Iranduba. Tudo isso no E aí, Instagram, né? no Instagram, e aí tem o e-mail. Eu vou deixar aqui nos comentários, de qualquer forma, para quem já quiser fazer sua doação, porque tem sorteios associados a essas doações. Quem fizer a doação de R$ 20 participa do sorteio. Inclusive, nessa sexta-feira vai ter sorteio de um ukulele da Seize. Eu liberei também uma vaga em um workshop que vai acontecer no dia 7 de fevereiro. Então, tem várias doações, vários prêmios, entre eles corda da Nui Nui também, Clearwater. Então, quem tiver interesse em participar dos sorteios aí, faça sua doação de no mínimo R$ 20. O e-mail eu vou deixar aqui nos comentários, que é o e-mail da Itaceni. E eu lembro aqui qual é o e-mail e coloco nos comentários para vocês. Que legal, parabéns pela iniciativa aí. Valeu, Aline, pelo recado. E agora, Aline, chegou a hora da gente dar o um alô aí para aquela galera que tá aí no chat. Vamos ver aí desde a primeira pessoa que chegou aqui no chat. Aline Kelly. Cláudio! Ah, é você mesmo, né? Ah, o Cláudio tá por aqui. Deildo também, aloha. Felipe, olha, o Felipe pergunta se o ukulele é novo. É esse ukulele aqui, o Papai Noel que trouxe aí na véspera de Natal, o T200 da Anui Nui. Aloha, Lincoln na área também. Como é que vai? Beleza, Lincoln? Roger também por aqui. Renato Rabi. Cristiane Gonzaga. Jarbas Lins. Aloha, boa noite. Quem mais? Então, beleza, galera. Então, Aline, conta pra gente o que que você tá aprontando aí. Está marcando o workshop? Conta aí pra galera tá sabendo aí. Já já eles vão estar interagindo com a gente no chat também. Eu estou com dois workshops marcados aí, um deles que vai ser o primeiro agora, nesse domingo, dia 31 de janeiro, às 15h30. Eu e a Jennifer Cabreira vamos fazer um workshop sobre os fatores que influenciam o aprendizado. Então, tem muitos detalhes aí no meio desse processo de você lidar com a prática musical, com o instrumento, que a gente às vezes não dá o devido valor e tem um peso enorme no nosso processo de aprendizagem. E durante o workshop a gente também vai aprender, vocês vão ter o direito a um arranjo nosso preparado para o workshop. Então não é só a questão dos fatores em si, mas a gente vai tocar também e participa também de um sorteio de uma corda Nui Nui. Então são os dois bônus aí para quem participar do workshop nesse domingo, 31 de janeiro, que é um arranjo solo. E instruções também, né? Recomendações para tocar esse arranjo e o sorteio de uma corda Nui Nui para os inscritos. E no dia 7 de fevereiro vai ter o workshop com a Ronise Lima, que é terapeuta ocupacional. Ela tem especialização em mãos. Ela já me acompanha há algum tempo, porque, como eu já relatei, algumas pessoas devem se lembrar, que eu já tive um problema na mão, e era a Ronise que me acompanhou. E eu tenho visto muitos alunos reclamando de dor ao tocar, às vezes a gente observa posturas não muito adequadas,
E a gente vai falar sobre isso, performance sem dor. Como tocar o ukulele sem dor, o que que a gente deve observar, esse processo de consciência corporal. Então, quem tiver interesse sobre esse tema, no dia 7 de fevereiro, vai ter o workshop com a Ronise, também no mesmo esquema, domingo às 15h30. Eu vou deixar o link para as inscrições nos comentários, quem tiver interesse, e quem for aluno do curso Ukulele com Vinícius Vivas para esse workshop com a Ronise, que também é aluna do curso, então a gente conta com essa vantagem. A Ronise, ela é terapeuta ocupacional, tem toda a formação de entender do corpo e todas as suas funcionalidades e agora está aprendendo a tocar o ukulele. Então ajuda também por esse conhecimento de também estar se desenvolvendo, também estar aprendendo aí o ukulele. Vou deixar Maravilha. aí, vai ter desconto então para os alunos do curso do Vinícius. Só notícia boa, hein? Chegou por aqui também o Marcos Vinícius, Rafael, Paulo Santos, o Jardel, a Uki Importar. Hoje eu tô com a camisa da Uki Importar aí, ali, né, ó. Tá muito Tá chique vendo? esse Tô sabendo. rapaz. Gosta dessa correia aqui, que é boa, esse pinozinho aqui, ó, filhazinho. A Uki Importar logo vai estar trazendo esse pino também aqui, ó. Acabei de instalar Vai. no meu. Aí o Ricardo Silveira, Márcio Nori, a Jéssica por aqui também. E olha aí, ela aí do workshop com você, a Jennifer Cabreira tá por aqui também. Tá no chat. Legal, se aprontando. Você também tá com um workshop marcado aí para outras terras aí também. O Gaithersburg novamente vai contar aí com a graça da Aline no workshop de ukulele deles. E com você também, né? Eu farei um workshop lá também, em março. Vai ter um workshop sobre práticas divertidas com escalas. Então, eu vou mostrar aí algumas sugestões de práticas alternativas com a escala que pode deixar o estudo um pouquinho mais divertido. Que legal, bacana. Fala uma escala aí, Aline. Escala, vou te falar a escala de Mi bemol. Ó, Mi bemol maior. Aline, a gente tem um livro de escala aí. Para quem não conhece ainda, a gente, ó, colocou escalas maiores especificamente, né? Várias metodologias de estudo que a gente tem usado nos últimos anos estão lá compiladas nesse livro, inclusive modos gregos, padrões, umas questões teóricas e Exatamente. principalmente muita ideia prática de como aplicar. Isso é o ukulele, né? Aí no... Exatamente. Isso, e esse material está disponível aí no site da Semana do Ukulele. Quem tiver interesse, pode adquirir aí o nosso livro de escalas maiores. É isso aí, ó. Paulo Avelar tá na área também. Renato Rabi tá falando ali, ó. Desconto, desconto, desconto. Palavra mágica. Pois é. Beleza. Aí, ó. E depois a Uki Importar conta aí pro Jardel qual é o tipo de pino. Vou mostrar um pouco melhor. É esse aqui, olha, que você pode tirar e colocar facinho. Muito bom esse tipo de pino aqui. Tô usando atualmente nesse UT200 da Uki Importar. Visita lá a Uki Importar, fala com eles que eles já estão providenciando também esses pinos. O T200 já tá lá. Ah, e o Jonathan. Aloha, Jonathan. Olá, ele é o Jonathan da Colômbia. E abraço aí pra galera da Colômbia. Conta qual é a sua cidade aí, Jonathan, pra gente. Olha, eu gostaria de perguntar a vocês como quebrar uma rotina diária de estudo de 1 hora. Gostaria de saber quanto tempo devo investir em técnicas, escalas, etc. Saudações. Beleza, Jonathan? Então, a Aline vai falar um pouquinho depois. Para minha parte, isso depende muito de que ponto do estudo você está, quais assuntos você está estudando. Tem algumas coisas básicas que eu levo mais ou menos uma hora e pouquinho de técnica para eu trabalhar diariamente. Olha, por exemplo, escalas maiores. Que a gente falou que a gente tem o livro, trabalho sempre, sempre, todos os modos. Então começo Dó maior. Vou passando por todo o braço, ainda mantendo Dó maior. Até chegar lá no final. Depois eu faço Sol maior. Vou por um ciclo das quintas. Chego no Fá maior e passo para menor melódica. Toda a escala de Dó menor, todos os modos. Aí, ó, depois faço menor harmônica, todos os tons também, todos os modos. Às vezes eu vou variando de técnica, por exemplo, estou fazendo polegar e indicador, já na próxima eu já faço apenas o polegar. Faço indicador em médio numa outra. Depois, ó, faço todas as pentatônicas.
de dó em todos os modos. Passo para sol maior e assim vai. Depois faço o penta com o Blue Note. Todos os modos, etc. Depois faço cromática. Partir de dó, partir de sol. Partir de ré. Vou fazendo, depois vou fazendo o tom inteiro. Todos os sons, mesma coisa, vários modos aí, aí diminuta. Acertei aqui que tinha. Isso. Agora de sol. Ré. Vou fazendo aí. Depois eu trabalho padrões, tem bastante no nosso livro lá também. Outro padrão. Depois eu estou trabalhando as escalas em campanelas, em dó. Em sol. Em ré. Em lá. Aí por aí vai fazendo todos os tons. Depois trabalho também fazendo percussivamente. De dó, depois vou para sol. Vario, faço duas notas. Uma nota apenas. Isso é só para trabalhar a escala. Depois eu trabalho um pouco de chord melody, que tem material no meu curso também. Harmônicos, estou sempre calibrando, alguns poucos minutos, várias formas de fazer os harmônicos. Arpejo harmônico, que é outra coisa. Sempre trabalhando alguma coisa, trecho de música ou uma fórmula em cima de alguns estudos do curso. Ou em cima de arranjos consagrados do ukulele, como esse aqui. Dentro do arpejo harmônico, o trêmulo. Trabalho percussão também bastante. As várias formas de fazer percussão, mão trocada assim, ou percussão cima e embaixo, junto com acordes. Faço trabalho triplete. Com esse jeito, com outro jeito. Trabalho polegar alternado, isso também faço lá na hora de fazer as escalas, mas também para trabalhar trêmulo. E trabalho uma leitura, geralmente eu leio dois ou mais temas do Hellbook por dia também, aí demora uma hora e pouquinho para fazer aí, mas aí depende do estudo, de tudo que você já trabalhou, né? Às vezes eu trabalhando um pouco da voz também, tentando melhorar a parte do canto, aí já é uma outra história. Mas Aline, rotina de estudo, assim como dieta, rotina de treinamento na academia, não é uma para todo mundo, não é universal, né? Cada um faz uma rotina de estudo de acordo com aquilo que está preparado. Agora, eu acho que muito efetivo, não sei se a Aline discorda, mais do que você estudar muitas horas e depois ficar meio um tempão sem tocar o ukulele, é estudar pouquinho, 30, 45 minutos, e só que manter isso todo dia, ou pelo menos 3, 4 vezes na semana, isso que é bastante efetivo, não é, Aline? O que você acha? Eu concordo com você, Vinícius. Essa é uma excelente pergunta, essa questão da organização, da distribuição do seu tempo de estudo. Eu, na verdade, eu sou a favor, se você puder manter 30 minutos diários, é a melhor opção. Assim,
Não estou falando que seja 30 minutos o tempo, mas se você tem, é o mínimo assim que a gente considera assim, uns 15, 30 minutos se você tiver por dia. O ideal é que você mantenha a regularidade. Acima de tudo, independente do tempo, é a regularidade de você fazer isso sempre. E a rotina, como você mesmo disse, não vai ter uma fórmula mágica que vai servir para todos, né? É, às vezes a gente no início acredita que vai ter uma rotina, sabe, como é que eu vou distribuir meus estudos? Isso não existe uma regra básica para todo mundo. Vai depender muito do seu objetivo, em qual momento do seu estágio de aprendizagem você está, o que que você já desenvolveu, o que você quer desenvolver. Então, não existe essa regra básica, vai depender principalmente dos seus objetivos. Uma sugestão que eu acho interessante, às vezes, não focando tanto nessa questão de tantos minutos para isso, tantos minutos para aquilo, às vezes é você focar no seu repertório e como quebrar esse repertório nas questões técnicas, nas questões teóricas, em todos os outros elementos e distribuir isso tudo contextualizado à música que você quer tocar, que é uma outra sugestão também. E aí nisso você vai estudar as escalas relacionadas àquela música, o campo harmônico, você vai ver qual a técnica está sendo abordada, se você como é que ficaria com uma outra técnica, em outro estilo, seria também uma outra possibilidade de você considerar um plano de estudo. Maravilha, Aline. É sempre bom também, né? Eu não mencionei repertório, mas estou sempre trabalhando um repertório aí, umas 10, 15 músicas praticamente todo dia tocando, às vezes focando nos trechos mais difíceis. E isso também é sempre importante. Maravilha. Depois conta mais pra gente aí, Jonathan, conta de que cidade você é na Colômbia e o que você já estudou. Olha, a Janaína Antônia está aqui na live, está iniciando agora os estudos no ukulele, acabou de nos descobrir, Aline. E disse que está apaixonada. Olha só, eu sou casado, né? Eu já vou mostrar a aliança aqui. Mas legal, Janaína, bom que você está aqui com a gente. Obrigado por nos acompanhar. Depois conta aí o que você já está tocando, o que você já está descobrindo aí no ukulele. Aí a beleza, o que importar, informando aí o Jardel e a Cristiane está por aqui também. Olha, pessoal, me tirem dúvidas sobre unhas, mão esquerda e mão direita. Queria saber também se a batida de reggae usa só indicador ou usa outros dedos também. Começa com unha, depois eu falo com a batida de reggae. Fala pra gente de unha aí, Aline. É, não tem uma regra, como sempre. Tá virando jargão isso aqui, né? Não tem regra. Não, você vai pra ver se você vai pra decisão. Tá muito em cima do muro, hein, Aline? Não tem regra. Mas uma coisa é fato: a mão esquerda tem que ter unha curta. Isso sem sombra de dúvida, porque a unha maior na mão esquerda, que é a mão que. Quer dizer, quem é canhoto tem que inverter isso daí, né? Mas a mão que você faz os acordes, que você. Vai fazer toda a sua digitação no braço do ukulele, essa mão tem que ter a unha mais curta, porque isso pode, inclusive, te incomodar para tocar. Então, principalmente as mulheres, às vezes, têm a unha mais curta, você começa a ter que deixar o dedo mais, sem poder fazer a curvatura. E aí você começa a deixar seu dedo mais retinho aqui, mais linear, e aí você não tem tanta precisão na hora de tocar, então tem que tomar cuidado com isso. Eu estou passando por um processo de mudança aqui das unhas, então elas estão mais curtas, não sei se vai dar para ver, mas ela era bem maior, mas eu ainda deixo o polegar com a unha maior, porque eu gosto de fazer o polegar alternado e o timbre de unha com mais brilho do polegar eu gosto de usar. Mas eu tenho reduzido bastante, estou testando essa sonoridade sem a unha tão grande e estou gostando. Tem ukulelistas tocando com unha, outros sem. O Kimmo Hussey quase não usa unha. Se você reparar os vídeos do Tobias e Love também não. E aí você vê que realmente não é uma necessidade. Lógico que ela te dá recursos em variações de timbre, mas não é uma exigência. Isso, dependendo, até atrapalha também, né? Pode tanto ajudar quanto atrapalhar. Atualmente eu até estou usando esses dois dedos aqui com a unha bem curta. Anelar eu uso só para fazer alguns harmônicos especiais que eu preciso da unha. Eu já tentei fazer sem a unha, é muito complicado de tirar esse truque de harmônico aqui, que é muito legal. E sem a unha é complicado, então o meu anelar eu uso, mas não é muito longa não. É até só um pouquinho. Esses dois agora, ó, realmente estão bem curtas e o polegar eu uso um pouquinho também. O Jake Mabukuro também, Aline, usa esses dois dedos aqui curtos e usa o polegar. É bem parecido com o que eu estou fazendo aqui, só que eu ainda estou com anelar com um pouquinho de unha também. E sobre a batida de reggae, foi a outra pergunta também.
Pode fazer com um dedo ou pode fazer com mais. Você, quando faz com um dedo apenas, você tem um controle de volume aqui que você pode aumentar a intensidade e imprimir mais volume. Você ainda não está satisfeita com seu volume, já usou todo o recurso aqui de força, na verdade, de tamanho do seu giro aqui do punho para poder fazer o mais volume. Mesmo assim, não está satisfeita com o volume, você pode adicionar mais dedos. Aí fica um pouco mais volume, um pouco mais bruto, né? Aí pode usar sim. Se você quer mais volume, está tocando com outros instrumentos, numa área externa, quer fazer isso, beleza. Só cuidado para não deixar o som do ukulele espancado demais, que é um perigo. Se você não souber administrar bem os três dedos, ou dois ou três dedos juntos, tá? É uma questão de volume aí, fica mais violenta a pegada. É, nessa questão da batida com as unhas, Vinícius, uma observação que eu tenho, não sei se é a mesma para você, mas o controle da batida com as unhas, ele é bem mais complicado, pelo menos para mim, ele foi Sim. bem mais complicado. E aí eu percebi que depois que eu reduzi a unha, esse meu controle da sonoridade da batida de algo que me agrade é algo bem mais agradável, mais fácil de controlar. Totalmente, concordo totalmente. Várias coisas que eu tenho feito também com o indicador mais curto. Consegui descobrir sonoridades que antes eu não explorava exatamente assim. Uma variação de dinâmica mais rica. Isso aqui também é legal de fazer sem a unha. Aí você ganha alguns recursos, perde outras coisas, realmente é um jogo de ganha-perde, né? Beleza, aí Aline, o Leonardo Castro lá de Goiânia, lá do Clube de Ukulele, lá de Goiás, querido, tá por aqui pela live. Aí. Poxa, eu já tive lá, Aline, toquei lá com o Leandro Donato, fizemos uma feijoada de ukulele lá com o Leonardo, excelente anfitrião. Tô devendo uma E visita. saudade de comer um pequi, uma pamonha, uma chica doida. Lá em Goiás, fica doido, é um prato lá de Goiânia. Muita Um coisa dia eu vou boa. descobrir. É isso aí. Jardel aí, beleza? Jardel falando aqui também. Pedro Augusto. Jardel tava falando com a Uca importar. O Lincoln tem uma pergunta sobre claw hammer. Ele está Isso. querendo sugestões de repertório, músicas brasileiras. Se você poderia dar uma demonstração aí de músicas brasileiras que ficam bem com a técnica de claw Com hammer. claw hammer, né? Tem o Vira, que eu já toquei um tempo atrás, é dos Secos e Molhados. Acelerar um pouquinho. Essa aqui, deixa eu ter, tem essa aqui do Raul, olha, que é Cowboy Fora da Leite. Fora da Leite, não, Cowboy Fora da Lei. Pode fazer assim, arranjo solo ou simplesmente se acompanhar. Amanhã quero ser perfeito. Pode só acompanhar, fazer os acordes. Mas são duas músicas aí bacanas para fazer um claw hammer. Faltou alguém lá atrás? Deixa eu dar uma olhadinha. Herbert, não pode passar. Lincoln, beleza. Tá aí a sugestão. Pedro Augusto, poderia me dar uma orientação para montar um plano de estudo? E falamos um pouquinho mais para trás, a gente abordou esse tema, né, Aline, sobre plano de estudos aí. E depende, claro, do que você já conhece, já estudou. Porque o plano de estudos ele vai sendo baseado naquilo que você já conhece, né? Esses assuntos todos que eu falei lá atrás, é claro que não dá para você começar a tocar o ukulele e abordá-los, né? Então, às vezes, o seu plano de estudo para um iniciante passa por alguns acordes básicos, troca de acordes, pestana, precisão na batida, né? Pequenas melodias, são coisas então, que vão depender da fase de cada um.
Aloha para o José Júlio Alvadia, lá de Portugal. Aloha, José. Aí, olha, o Jorge está por aqui também, Jorge Edgar, olha. Dei uma parada nos exercícios para assistir a live, beleza? Seja bem-vindo aí, Jorge. Obrigado por estar aqui conosco. A Flávia está por aqui também. E a Flávia pergunta, Aline, qual é a marca do ukulele que a gente usa? Mostra aí o seu aí. Esse daqui é o Aluinui AMM3, todo em mogno. Que lindeza, hein? A cara da riqueza, olha A só. cara da riqueza. E depois que eu coloquei essa corda Blackwater nele, tô na maior felicidade. Isso, mostra um pouquinho, desfila aí com ele, dá uma voltinha com o ukulele aí, ó. Gira aí mais um pouco, vai, toca aí pra gente ouvir. Que maravilha, que som bonito, hein? Bonitão demais, Bonitão demais, adoro. toca muito também essa menina, hein? Aí, Adoro Aline, criança. pois é, ó, tô cheio de aluinui aqui, olha, mostra aí pra galera ver, ó. Esse aqui é o que eu tenho usado há mais tempo, tá mais tempo comigo, opa, não tô nem sabendo qual mostrar aqui. É, que é um de coa, gosto bastante dele, atualmente ele tá com loudi e tal. Esse aqui são os caçulas. Esse aqui é um que eu tenho tocado bastante também, que é o PAS3. E hoje na live eu tô aqui armado, plugado com ele, que é o T200. Só o ukulele é bom. Você tem outro da Nuinui aí também, não tem? Tem um T200 também, né, Aline? Tem o T200 e esse daqui perguntaram se a tampa sólido AMM3 é que pode ser com a captação, que por sinal a captação da Nuinui é excepcional. Ah, é a melhor, É né? Pra, no meu uma gosto é a melhor. captação com microfone e rastilho. Como o que importar comentou aí, ele é todo maciço, esse ukulele aqui, e mogno africano. Realmente é um ukulele que traz um timbre um pouquinho diferenciado para um mogno, que ele tem um pouquinho de brilho, além do que eu esperava. Se eu esperava um timbre mais fechado, mas é um timbre bem bonito mesmo. Eu particularmente adoro. Ah, bacana. Então, Aline, aí ó, a Nui Nui, pra quem tá aí em dúvida, não conhece, marca top de ukulele no mundo, hein? Então, tá aí a resposta pra Flávia que perguntou: Norwegian Wook, the Brazilian Oh. Ukulele Magicians. Olha aí o Norwegian Wook deixando um recado aí pra gente, né? Thank you. Thank you very much, Norwegian Wook. E see you soon. Olha aí, o Lin Chen Yu tá por aqui também, já é presença marcada em outras lives. Aloha, cheguei! Olha, galera de várias partes do mundo, hein? Da Noruega. Agora, o... cheguei, cheguei. Opa, opa, ia ler aqui, mas escapou. Vamos voltar lá no Lin Chen Yu. Cheguei, cheguei! Aloha a todos, um abraço, professor. Viva Zé Aline, ótimo ouvir vocês novamente. Bom ver você por aqui também, Lin. Olha, beleza. O que importar respondendo a Flávia. Luiz Oliveira tá na área também. Aloha, Luiz. Conceição Carvalho, Elton Rocha. E a Ronise, olha a Ronise por aí. Você falou dela no workshop. Pois a Aline conta Isso. de novo sobre o workshop com a Ronise Lima. Qual é o dia mesmo, Aline? O workshop com a Ronise, que vai ser performance sem dor, será no dia 7 de fevereiro, às 15h30. Isso aí. Ronise Lima, para quem toca também outros instrumentos, piano, fica difícil manter as unhas compridas. Com certeza, né? Tem essa questão, né? Você é o caso, né, Sim, Aline? exatamente. Eu passei por essa dúvida aí de o que é que eu iria priorizar nesse momento, e eu passei um tempo priorizando o ukulele, o que deixava bem complicada a minha situação com o piano, porque aí você não pode manter a postura da mão no piano. Seria uma postura mais mantendo a mão arqueada, porque aí na hora que você toca, a unha bate na tecla, escorrega, pode inclusive machucar. Então é algo que você tem que pesar aí o que é que vale a pena. Mas como a gente disse, não é crucial que você tenha a unha. O polegar não incomoda tanto no piano. Então, o polegar para mim, por exemplo, no ukulele, já é algo que eu considero essencial, eu ter a unha do polegar. E aí, isso para o piano não incomoda tanto. Como eu reduzi as unhas agora, não estou deixando tão grande, aí já facilitou para tocar o piano.
E o legal aí da Ronise é isso também. Ela é terapeuta ocupacional, mas ela toca piano, ela tem uma vivência com a música, no canto, agora aprendendo ukulele, no curso aí Ukulele com Vinícius Vivas. Então é uma pessoa que pode contribuir bastante com a gente aí sobre essa questão da consciência corporal. Legal, Aline. Por exemplo, você começa a usar que é muita unha no piano, o Cortô já se balança no túmulo, não é? Conhece o Cortô? Já andei fazendo os exercícios daquele já, Aline. Fazia umas aulas de piano aí muitos anos atrás e fazia exercício do Cortô e era só unhada na tecla. Nossa, E meu professor chegava-se brigava balançar no comigo. túmulo do Cortô. Meu último ano no curso de música lá na UFOP, na universidade, foi um dilema assim com o professor, porque eu não queria cortar a unha, mas eu ainda estava fazendo aula de piano e eu estava experimentando no ukulele essa questão da sonoridade, ver o que é que eu gostava, o que é que eu preferia. E aí ele já olhava minha unha e já torcia a cara, já achava ruim. Por enquanto eu estou experimentando, não É vou um te mentir. pesadelo, né? Você já de noite você tem uns pesadelos assim, o Cortô chega para você, e o que que ele pergunta? E as Já unhas? cortou a Já unha? cortou? Já Pois cortou é, né? a unha? Tinha que ter uma piada de tiozão, né? Ó, José Júlio Abadia, ele fala: Aline, só para dizer que já adquiri o e-book Escalas, muito interessante, ainda não tive muito tempo para explorar, mas vai acontecer, que beleza, fico feliz aí, bons estudos, né, Aline? Com José Júlio é aluno do curso também. isso, solista Participa lá com a da nossa gente. orquestra. E beleza, aliás, daqui a pouco tem ensaio da orquestra. Já vai afinando o ukulele aí, hein, José Júlio? Daqui a pouco tem o um ensaio da orquestra do curso Ukulele Começo de Vivas, a Aline vai estar por lá também. Valeu, Lincoln Filé. Depois conta pra gente aí por que a origem do apelido aí, Filé. Fiquei curioso, hein? Já conhecia como Lincoln, mas agora é o Lincoln Filé, que é o nome artístico. Ó, o Herbert. Parabéns! Tocando grande Raul Seixas. Valeu, Herbert. Reginaldo, olha o Reginaldo por aí na área. Sou novo no ukulele. Amo o som e acho lindo fingerstyle. Como começar a estudar os fingerstyle? Primeiro começar a tocar bem melodias isoladas. Depois, né? Tem aqui no canal um vídeo sobre 25 solos fáceis para ukulele. Aqui uma melodia tocada isoladamente cada nota. Também saber acompanhar bem, acompanhando a mesma música aqui. Diferentes batidas, experiência com os acordes. Depois você trabalhar arranjo solo, né? De preferência até já pegar alguns arranjos prontos também e juntem as duas coisas e que passe, você já possa explorar pontos que já foram absorvidos por você antes. Senão fica muito difícil de evoluir, fica muito complicado. Então essa mesma música que eu toquei aqui, eu e a Aline já fizemos um arranjo aqui numa live. Fica também uma dica importante aí. Se assistir a série Construindo Arranjo, que eu fiz com a Aline Kelly também e vários outros convidados, fiz alguns arranjos sozinhos também no ano passado, vamos fazer mais nesse ano. Olha, mesma música aqui, a Aline fez essa comigo. Já juntando acorde. A melodia. E aí, se você quiser explorar outras possibilidades do fingerstyle mesmo, assim, que quer dizer dedilhado, né? Voltado para esse tipo de arranjo solo, aí você pode pegar essa mesma estrutura, adicionar dedilhados de mão direita. Vamos lá. Tem outras possibilidades, o fingerstyle percussivo. Thank you.
harmônicos. Mas tudo é técnica que você tem que ir construindo essas técnicas separadamente. Agora, lá no curso Colírio com Vivas Vivas, tem esse material, não é mesmo, Aline? Tem sim, estou aqui indicando para o Isso. Marco Aurélio aqui agora, que falou que está começando agora, mas que não sabe tocar nada. Acabei de indicar para ele aqui, eu estou escrevendo nos É, comentários. porque Consigo fingerstyle é ganhar uma com isso. compilação de várias técnicas, né? Quando você vai fazer um arranjo fingerstyle. Então, se não tiver com as técnicas bem aplicadas, fica uma aventura possível, mas bem mais difícil de se colocar. Então, lá no curso tem um dos primeiros arranjos mais elaborados, complexos que pintam lá no curso. Ou vamos fugir no final do módulo intermediário. E recebemos vídeo de um aluno recentemente. Pois é, né? A galera tá lá explorando. E tem outros arranjos lá no curso também. Tem o Bicho de Sete Cabeças, tem o Berimbau. Muitos arranjos lá solo pra galera tocar também. E gratuitamente aqui no YouTube tem. Aí o Berimbau aí nas mãos da Aline com seu Anu Inui. E aqui no YouTube gratuitamente tem a série Construindo Arranjo. Vai lá no blog Semana do Ukulele. Procura a série Construindo Arranjo. Tem esse e outros arranjos lá. Maravilha! Reginaldo Cruz. Aí a resposta para ele. O Márcio Nora, mestre. Há um vídeo seu no canal tocando Tico Tico no Fubá. Não é o vídeo que você disponibilizou o Tab. É o outro. Aí tem muitos, mas nem sei quais são mais. Quantos são. Esse é outro. Estudei a Tab e tenho procurado estudar esse outro vídeo. Ele vai continuar depois. Mas no outro vídeo há uma escala que não estou conseguindo tirar de ouvido. É possível enviar por mensagem o trecho que tem dúvida? Mostra, fala lá no curso pra gente, lá no grupo de alunos. Mostra o trecho que você está com dúvida. Cada hora eu toco essa música de um jeito, né? Aí tem mais de um vídeo de Tico Tico. Tem o um do show que eu fiz em Santa Teresa. Tem lá o show completo, Ukulele com os Vivas. Tem do Festival da Coreia que eu postei separadamente também no meu canal. Tem um monte de Tico Tico no Fubá. Cada dia, dependendo do humor, do que eu comi no dia, Aline, vai mudando algumas notas, fazendo algumas coisas improvisadas. Que aí é mais divertido, né? A Flávia. Isso, não pulamos ninguém não. A Flávia Terra tá perguntando se o tampo é sólido. Isso aí é todo maciço, É, né, Aline? todos maciços, isso mesmo. Todo maciço esse ukulele da Aline, esse aqui também. Deixa eu ver o que mais, beleza. José Júlio agora, perguntando sobre o programa da Guitar Pro, se tem tablatura para ukulele ou se há um programa indicado para o ukulele. Não, o Guitar Pro, apesar do nome, é muito bem pensado também para o ukulele, né? Originalmente para guitarra, tem muito recurso para guitarra, para violão, né? Violão e guitarra, não só guitarra, com esse nome. Mas tem muita coisa para o ukulele. Eu trabalho direto com Guitar Pro, muita coisa que eu quero fazer no ukulele eu consigo fazer. Eu acho muito bom para o ukulele e Guitar Pro. Não sei se tem outro melhor voltado para o ukulele, não. Tem muita especificidade, muito template pronto. Acho que nesse sentido ele é excelente para o ukulele. Pode experimentar sim. Ó, o Renato Rabi também perguntou da captação dos instrumentos. Aqui a gente usa a mesma que a captação Anu Inui. É uma captação que pega rastilho, mas também tem um microfone. Geralmente eu coloco o microfone no máximo, aí eu zero o rastilho, aí fica sem nada. Eu vou devagarzinho subindo até ouvir algum volume do rastilho, mas deixo bem pouquinho de rastilho, que assim fica com um som bem natural. Claro que aqui tá somando também, ó. Com meu microfone condensador que eu estou usando na live, mas mesmo que eu desligue, vou fazer isso, olha. Vou desligar aqui o condensador. Um detalhe que é possível conseguir essa captação com algo que importar. Algo que importar vai trazer também apenas a captação para quem tiver interesse em instalar em algum outro ukulele que tenha. Estará disponível aí com algo que importar, é só conversar com o pessoal. É verdade, é verdade. Então você vê que fica bem legal. Agora, se colocar o rastilho no máximo, se precisar de mais potência, ou não puder usar o microfone, às vezes você está num palco com muitos instrumentos, pode dar uma microfonia, também tem um som bem bonito. Vou mostrar aqui o rastilho no máximo, como funciona. Sonzão. Tá com um pouquinho de reverb, deixa eu desligar o reverb. Ó. Só que fica aquele som até bastante potente.
eu gosto de dar uma controlada, principalmente para batida. Mas também pode ser usado, ó. Se quiser explorar mais brilho, tá sem reverb agora. O rastilho no máximo. Eu dou uma reduzida no rastilho. Para nas batidas ficar mais controlado. Muita potência, muito brilho. E, enfim, excelente captador. Já experimentei vários aqui, Aline. Esse aqui é de longe meu preferido. Tem outros muito bons também. LR Bags que eu uso. O Double. Mas esse aqui é demais, Aline. Tem um novo aí que eu vou... O DJ Lee me passou um novo. Depois tem que te passar essa dica. Opa, mas eu não tô lembrando o nome. DJ Lee sabe das coisas, né? Se ele passou... DJ Lee sabe das coisas e recomendou mais um para nossa lista. Não dá ponto sem nó. Não dá dica errada. A Cristiane está perguntando sobre o pino, sobre como coloca a correia. Esse pino, se ele é fixo, na verdade, precisa instalar esse pinozinho aqui, da mesma forma que instala as roldanas. Então, faz um furinho e, no caso aqui do meu, ele foi colocado dois aqui, para não ter a, não usar o pino da captação, eu fiz um outro pininho aqui só para a correia. Beleza, Aline, olha, a Gleitz está por aqui também, Gleitz também tem um Anui Nui, depois conta pra gente aí, Gleitz. Herbert também, olha, deixando uma boa noite aí, toquei mais Raul Seixas, acho que pediu para tocar mais Raul Seixas, depois vamos ver se a gente lembra alguma do Raul aí. Aí o Rômulo pergunta se a gente gosta do Tajima Tenu, olha, eu gosto, já até dei um de presente pro meu pai, um bom colher de entrada, com certeza. Ó, a Cristiane, como coloca a correia, a Aline já respondeu essa. Beleza, olha, o Ronise Lima, lembrando que os alunos do curso Colheita Conversão Vivas têm uma condição especial no workshop, é isso aí, workshop da Ronise com a Aline, siga aí a Aline nas redes sociais para saber mais também. O Marco Aurélio está perguntando aí, olha, está falando, entrei, tenho um colheita, mas não sei tocar nada, chega aqui Marco Aurélio. Aqui no canal mesmo, ou no blog Semana do Ukulele, vai na 25 músicas fáceis para iniciantes no ukulele. Tem uma playlist também de iniciantes para o ukulele. E espero que possa te ajudar bem. Seja bem-vindo. Beleza? Aí o Ronise falando, ó, somos mestres e estudantes ao mesmo tempo. Isso aí, todos nós, né? Estamos também com o Orlan, BRPT. Alô, Orlan, tudo beleza com você? Azaf Maia, qual o nome desta música? A Thousand Years, beleza? A Aline já respondeu. Flávia Terra, valeu, meu sonho é tocar assim. Aí o que mais? O Reginaldo, Marco Aurélio, Maria Zélia está por aqui também. O Lin Chen Yu pergunta, poderia passar alguma dica em relação a escalas aplicadas a músicas latinas? Obrigado, fala uma música latina aí, Aline. Nossa, não faz isso comigo não. Deixa eu ligar o reverb aqui de novo. Deixa eu gravar um looping aqui para dar um exemplo aí. Opa, deu errado aqui. Deixa eu gravar esse looping de novo. Um, dois, três. Aqui é o Havana, né? Então esse aqui é o Havana, então eu fiz aqui Sol menor, Mi bemol e Ré. Sol menor, Mi bemol e Ré. Aí é o seguinte, Sol menor, Mi bemol, Ré, estou no tom de Sol menor. Podemos fazer uma escala de Sol menor, começar com a natural aqui. Tá? E ela serve bem para os dois primeiros acordes, para o Sol menor e para o Mi bemol. Mas na hora do Ré maior, ou Ré com sétima que pinta também na música, a gente vai precisar fazer o Sol menor harmônico. Então uma notinha muda. Tá? Então essa notinha que muda, que é o Fá sustenido, tem que ficar esperto para poder, na hora de aplicar na música, fazer isso.
Agora fazer, ó, vou improvisar. Ó, faço na hora do Ré maior. Sempre, ó, tomar cuidado com isso. Fazer outra posição. Uma dica aí de aplicação de escala numa música latina. O que está pintando aí? Laércio Muniz, já aprendi muito com você no YouTube. Valeu, Laércio. Fiz minha versão de anunciação com base no teu solo somado à levada tradicional. Fico feliz, Laércio. Que bacana. Depois, um dia, mostra aí pra gente aí, manda o link, você tocando esse arranjo. Aline, na aula passada do curso, a gente trabalhou o arranjo de anunciação, que já tem até no YouTube, eu explicando como faz solo, lá no canal do Comendador Ari Ferreiro, o Colele Faço para Todos, mas a gente colocou também a batida de baião junto com o arranjo solo, rolou essa aula lá, né? Nossa, aquilo ali ficou nível hard. Pois é, é difícil administrar, né? Laércio comentou aqui também, ó, que ele já tá cansado das músicas de quatro acordes. É, elas agora também podem ser divertidas, né? É, mas aí o que ele falou aqui, ó, deixa eu achar aqui, ó. Cansei das músicas de quatro acordes, YouTube já deu o que tinha que dar. Chegando a hora da mentoria e acho que é por aqui. É por aí, ó. Na semana passada, esse arranjo aí de anunciação ficou hard e bem interessante. Que legal, fico feliz em saber aí. Seja bem-vindo, quando quiser estudar com a gente, você será muito bem-vindo, fico feliz em saber. Então é isso aí, Aline. A gente está chegando aí ao final da nossa live. Muito obrigado por ter estado aqui mais uma vez conosco. A gente em breve vai estar fazendo mais lives juntos. Então, aproveita e fala dos eventos aí. Dá uma relembrada na galera, workshop que está pintando, tudo que você quiser dar de recado. Também a ação muito importante aí lá para o pessoal do Amazonas, Uranduba, não é isso? Iranduba também, que a Aline vai trazer também aí a coordenada, quem quiser contribuir. Então tá aí, Aline, é sua hora aí. Fala aí, relembra a galera aí de todos esses recados. Muitos avisos, vamos lá. Primeiro deles, SOS Iranduba, acontecendo essa iniciativa que foi pelo Doralices Duo. Vocês podem acessar pelo Instagram, o perfil delas. E as doações estão sendo recebidas por Pix, no e-mail da Itaceni, itacenid@gmail.com, Itaceni com Y. Eu vou escrever rapidinho aqui nos comentários antes de terminar. E associada a essas doações de no mínimo R$20, tem sorteios de ukulele, vaga no workshop, corda no Inui e mais uma série de prêmios que estão sendo disponibilizados para os sorteios de quem contribui com as doações. Teremos neste domingo o workshop com a Jennifer Cabreira, eu e a Jennifer Cabreira, fatores que influenciam no aprendizado. E no próximo domingo, um workshop com a Ronise Lima, que é performance sem dor. Neste, com a Ronise Lima, os alunos do Vinícius terão descontos nas inscrições. É só entrar em contato comigo para saber direitinho como é que vai funcionar e eu passo as instruções. O site é ukemaniac.com.br/workshop para acessar aí as inscrições e informações sobre esses workshops que vão acontecer. Maravilha, Aline! Então, é isso aí, os recados dados. Vou ler também, aproveitar aqui, olha, o Laércio tá falando aí que tá com as transcrições atrasando, tá na hora de fazer, atrasando, né? E tá na hora de fazer o curso. Valeu, Laércio, seja bem-vindo aí quando quiser estudar com a gente. Luiz Jatobá, olha só, falou que esse cara é fera, por causa dele comprei um ukulele, já toco violão, tô na espera do meu novo instrumento. Fico feliz, Luiz, muito obrigado. Ana Paula Ferreira, nossa, bravíssimo, lindo, amo. Ontem Tom Jobim completaria 94 anos de idade. Pois é, né? E você tocando bossa nova, que maravilha, né? É, então a Ana Paula manda um parabéns lá da Itália. Então vou encerrar aqui fazendo uma do Tom Jobim, então, Aline, pra gente finalizar. Wave. Vi Garota de Ipanema ontem. Ah, Garota de Ipanema também é show, né? Você colocou lá no YouTube, nas redes sociais, né?
Ainda não, mas eu, porque eu No tirei Instagram. ontem, então ainda não rolou assim o vídeo final, não. Mas as brincadeiras, essas brincadeiras assim que tá acontecendo, eu posto no stories do Instagram. Maravilha. Vamos lá de Wave, então. Valeu, galera. Chama aí a Aline aí. Valeu, Aline. Até a próxima. Vou gravar aqui. Improviso um wave para fechar. Cadê? Agora vai. Valeu, Aline, é isso aí. Vamos dar o aloha junto ao som de Wave. Bora. Vamos lá, o solinho. Aloha!